Podemos ver que é bastante difícil de volar. Olha lá os aviões, seus otários. Santo Eulália aí fazendo porra nenhuma. E eu curtindo pra caralho aqui, ó. Ganhou? Eu creio que as palhas do aplaudimento ao circuito da Catalunha. Seus cuzão, fica aí, Santo Eulália. Olha as mulheradas. Olha lá a bandeira do Brasil lá, ó. Brasil, massa!